Porque liderança não é pressionar todo mundo igual. Não há nada mais injusto do que você tratar todo mundo igual. Porque a diversidade comportamental não permite isso. Cada pessoa reage a um estímulo de forma diferente. A liderança é a capacidade do líder de ajustar a pressão de acordo com o perfil de cada pessoa que ele lidera. E quando o gestor ele aprende isso, ele deixa de ser apenas um cobrador de resultado. O cara que fica lá só com chicote, ou um cara que acha que liderar é dar liberdade ao extremo para as pessoas.